Moradores e comerciantes estão preocupados e reclamam com a falta de sinalização na rua Antônio Estevão Leal com a Jari Mercante, que passa por obras. Rua Antônio Estevão Leal com a Jari Mercante. Canteiro de obras do governo municipal e estadual em Três Lagoas. Mas palco de reclamações para quem precisa transitar por ali. Diariamente, moradores têm relatado acidentes devido aos buracos e à falta de sinalização com as obras em andamento. O Daniel precisa trafegar todos os dias na Antônio Estevão de Leal. A preocupação é com a falta de sinalização. Não está sinalizado. Não está sinalizado. É complicado. A gente tem que ir pro, né, pela nossa experiência mesmo e porque está complicado. Ninguém sabe que hora que para, ninguém sabe que hora que segue, então a gente vai no bom senso. Fábio e Daniel são comerciantes do bairro e todos os dias presenciam acidentes com a falta de sinalização e também a imprudência de alguns condutores. Que está preocupante aqui, hein, cara? Inclusive não só esses buracos aqui, mas essa terra aqui que fica aqui, entendeu? Os pessoal aqui, eles começam a virar aqui, já começa a patinar os pneus aqui, ó. Vai até lá embaixo lá, que já aproveita essas terras aí. Inclusive, já derrubaram, eu tenho oficina de moto, sou proprietário da Moto Albuquerque. É, já derrubaram até moto minha ali já, por causa em questão dessa terra, né? E rapaz, diariamente tem acidente aqui, diariamente. Esse transtorno todos os dias, é ônibus que passa beirando aqui a esquina, porque tem que desviar dos buracos. É, pessoas que caem de moto, né? Vários, quase todos os dias caindo, se machucando, quebrando o seu bem, que é um bem da pessoa, por negligência. Eu entendo que está tendo uma melhoria, mas para ter essa melhoria também tem que atender a nossa parte também, porque a gente trabalha com comércio, a gente tem nossos clientes para atender e a gente praticamente por esse lado aí está abandonado. É, buraco, muito buraco. Todo dia esse buraco aqui, arruma aqui, no outro dia está do mesmo jeito. Ou aí passa 10, 15 dias, eles nem vêm aqui. O caminhão para jogar água aqui passa de semana, que ele não passa aqui. E a gente está aqui sofrendo. As reclamações de comerciantes e moradores desse bairro são com os veículos de grande porte, como os ônibus e caminhões. Eles têm causado muito medo e insegurança de pedestres e motoristas que trafegam nesse bairro. Com a presença da nossa equipe de reportagem ao local, o maquinário da empresa responsável pela obra tapou alguns buracos para amenizar a situação. Segundo o relato de comerciantes e moradores, isso não é comum todos os dias.